Boa noite, pessoal. Estamos aqui iniciando mais um Berimbau Não É Gaita, seu programa de toda terça-feira aqui da Rede Estação Democracia. Quero mandar um grande abraço a todos que nos acompanham pelas ondas do rádio, pelo Facebook, pelo YouTube, e também quem vai nos acompanhar no sábado à tarde através da TV Caxias, a TV Comunitária de Caxias, canal 14 da NET para toda a Serra Gaúcha. E hoje a gente está recebendo aqui a Jaqueline Trindade Pereira, a Negra Jaque, a voz mais conhecida aí do rap, a voz feminina mais conhecida aí do rap gaúcho aí. Nós estamos muito felizes. Olha a responsabilidade. A responsabilidade é nossa aqui, contar contigo aqui, a gente fica muito feliz. Quero agradecer também aos nossos patrocinadores, a UGI no Sindicato e o Sintergues, que são patrocinadores já de longa data aí do programa Berimbau Não É Gaita. Né? E também todos os nossos apoiadores que nos apoiam através da Rede Estação Democracia, a CUT, a Durgues e tantos outros aqui que eu nem lembro. Né? A Rede Estação Democracia, que é uma iniciativa do Comitê em Defesa da Democracia e do Estado Democrático de Direito, e que também mantém outros programas. É só você ficar ligado aí, acessa o site ali da Rede Estação Democracia, que você vai poder conferir toda a nossa programação. E também pode baixar o nosso aplicativo ali no Play Store, Rede Estação Democracia, que você pode acompanhar todos os nossos programas e acompanhar também muita música boa. A Jaque, ela que iniciou o trabalho com hip-hop lá no ano de 2007, é mãe, ativista social, educadora popular e professora, é pedagoga também. Criadora da marca que desenvolve produtos e atividades com estética negra e hip-hop. Camisetas, bolsas, turbantes, bottoms. Ela compõe todas as suas músicas e enfatiza nas letras, a força das mulheres para conquistar seu espaço. Moradora do Morro da Cruz, periferia aqui de Porto Alegre, Nega Jaque é ativista do movimento feminista, costuma levar a bandeira da mulher negra em todas as comunidades onde passa. A cantora também é produtora da Feira de Hip Hop Porto Alegre e participou intensamente da luta pelo Museu do Hip Hop da cidade, que foi inaugurada há bem pouco tempo aí, né, Jaque? Jaque, seja bem-vinda aqui ao Berimbau Não É Gaita. Nós queremos te agradecer muito, né, que a gente te convidou e, de pronto, tu aceitou estar aqui conosco, para a gente falar um pouco sobre a cultura negra, a cultura periférica aqui na nossa cidade e no estado do Rio Grande do Sul aí também. Ah, obrigada, Márcia. Toda a equipe também, muito obrigada pelo convite e vamos lá trocar essa ideia. E tu já pode começar contando para o pessoal aí quem é a Negra Jaque. Então, gente, Negra Jaque é uma persona, é um personagem, né? Enfim, que trabalha com essa parte da arte, né? Trabalha com a arte, trabalha com cultura. Criado em 2015. Não que antes disso eu não existia, mas antes disso, em 2007, eu era uma MC, mas MC Jaqueline, que estava num grupo de rap chamado Pesadelo do Sistema. Então, quando eu começo a minha carreira solo, no ano de 2015... faço meu primeiro disco, chamado Soul, eu me intitulei Negra Jaque. Primeiro para acompanhar esse nome tão marcante, que hoje eu levo para tudo, inclusive para banco, aplicativos de carro. Então, e o quanto as pessoas ainda ficam meio desconcertadas de falar a palavra negra. Então, eu carrego a palavra Negra Jaque por uma naturalização da nossa estética, da nossa cultura. E aí, essa mulher aqui, que é estudante, que é artista, que é mãe, que é coordenadora de um espaço cultural hoje, que é o que vocês estão vendo aqui no fundo, que é o Galpão Cultural, e mais uma inquieta, né? Acho que a gente é inquieta, assim, a gente que gosta de contribuir com o mundo, de interferir, eu acho que é uma geração de inquieto que está por aí fazendo as suas próprias histórias. E onde que fica o Galpão Cultural, já que fica... O Galpão, ele fica localizado no Morro da Cruz mesmo, na Rua 9 de Junho, número 878, é onde o teu espaço de militância iniciou e continua. Isso, iniciou e é tudo aqui, enfim. E é na região leste, na cidade de Porto Alegre, né? Então, para quem é de fora também, o Galpão, ele tem um Instagram para acompanhar mesmo à distância. A gente tem, às vezes, uma programação de lives ou shows. Então, é Galpão Cultural, CH2POA, que é Casa de Hip Hop em Porto Alegre. Eu falo em Porto Alegre, não de Porto Alegre, porque eu ainda tenho a esperança que tenha uma em cada bairro, né?
uma na Restinga, uma lá na Coab, na Zona Sul, outra no Rubem Berta, e por assim vai. Já que, como, sabes que a presença feminina no rap, ela foi se tá crescendo aos poucos, assim, tal, né? Ainda ela é bem minoritária, né? Apesar de que lá na década de 90 a gente já convivia com mulheres no ambiente do rap, do hip hop, né? Algumas até se destacaram, tal, mas ainda são menos, né? Do que os homens. É como quase que todos os espaços, né, culturais, assim. E o que que te levou até o rap? Qual foi a motivação? Foi dinheiro? Foi a fama? Foi engajamento social? O que que te fez ser uma rapper? Então, o rap, ele foi uma válvula de escape dos problemas que eu vivia. Eu encontrei nas letras que eu escrevia, né, na produção, porque, assim, tudo que eu faço de produção de rap é muito próximo da literatura, muito próximo da poesia, dos livros que eu li, das memórias que eu tenho, como eu escrevo sobre o mundo. Então, quando eu tinha 17 anos, eu fiz o meu primeiro rap com o objetivo de simplesmente falar sobre coisas que me inquietavam, coisas que eu não concordava. E aí tem racismo, machismo e tantas outras opressões, né? A questão da violência, a questão da pobreza. Então, que eu sempre fui uma mulher pobre, até hoje eu sou uma mulher pobre, né? Eu já consegui com rap, com hip hop, acessar vários espaços, mas a pobreza ainda faz parte do meu cotidiano, sabe? Então, tentar partilhar esses questionamentos e essa discussão sobre meritocracia, né? Que Deus ajuda quem cedo madruga, é uma mentira. Sabe? Então, todas essas questões que nos inquietam a vida toda, através da linguagem, principalmente, eu queria colocar nas letras que eu fazia. Então, nunca foi por fama, nunca foi por, enfim, ganhar dinheiro, ser milionária. Claro, que bom, que bem. Se trabalha para isso, para viver com conforto e viver sem a preocupação do que eu vou comer amanhã. Essa é minha luta ainda cotidiana, sabe? Mas isso é consequência, mas sempre foi pela partilha de conhecimento. Por trocar uma ideia, por falar desses lugares, sabe? Essa história da meritocracia, né, com as famílias negras ainda é mais engraçado, né? Esses dias eu estava conversando com um amigo aí, e ele me falou uma coisa que ficou bem gravada assim, na minha cabeça. Ele disse: cara, quando a gente é negro, passou dos 30, já está no lucro. Vamos dizer assim: passou dos 30, está no lucro. Segundo, se tu passou dos 30, tu tem uma vida minimamente tranquila, tu conseguiu fazer uma faculdade, conseguiu ter um bom emprego e tal, né? É certo que na tua família mesmo alguém abdicou de alguma coisa para tu poder estar ali, entendeu? Então não existe meritocracia, né? Especialmente nesse período. Um grande abraço aí para a Nay Oliveira, para a Ineida Brasil, que estão Sim. comentando aqui, só que está nos acompanhando. Peço também que curta, que comente, compartilhe aí, para que a gente possa alcançar mais e mais pessoas, que esse bate-papo aqui com a Nega Jaque tá muito legal. E também vai ficar disponível aqui no YouTube, no Facebook, para quem quiser acompanhar depois. Já que você é de longe a voz feminina mais proeminente do rap gaúcho aqui, por mais que você seja modesta, esta é um fato que não há como negar, né? E como que está o cenário hoje para as mulheres no ambiente do hip hop gaúcho? Cara, hoje a gente tem várias meninas, várias meninas. A gente tem a Alequim Fênix, tem a Dona Maria MC. Eu cito elas porque elas são o quê? Cinco, seis mulheres comigo, mas elas estão fazendo barulho. Tem a Cristal, né? Tem a Clara, tem a Mica. Então são meninas que estão começando essa trajetória. Cristal, claro, já tem um pouco mais de tempo. Dona Maria MC também já tem um pouco mais de tempo. Mas elas estão fazendo a história delas. Então, eu acredito muito assim, esse ano passado, eu fiz 15 anos de trabalho de cultura hip hop. Eu acredito muito que isso foi um plantio da Malu Viana, foi um plantio das meninas das Anastácias, foi um plantio das gurias da Fênix, da Labela Máfia. E eu só me somei nesse, eu sou o meio do caminho, sabe? Entre as meninas que são muito novas, que hoje estão com 20 anos fazendo rap, e as meninas que têm mais de 40 e que começaram essa história toda. Então, eu sempre acredito muito na responsabilidade que se tem e que venham mais mulheres, assim. Ainda somos poucas,
Então a gente tem que entender que a cultura hip hop, por mais que ela seja uma cultura revolucionária, uma cultura feita por africanos sequestrados que estavam na Jamaica e foram imigrantes, como imigrantes, para os Estados Unidos, para Nova York. Então, sim, é uma cultura de pretos escravizados, imigrantes, e que lutavam por direitos civis. Então, é essa a realidade, né? Então, eu acredito que as mulheres estão ocupando um espaço muito importante, podendo falar suas histórias. Então, claro, desde quando eu comecei, hoje tá um pouco melhor, assim, para a função da produção. A opressão não mudou, tá? Hoje, a gente tem celulares e smartphones, né, que registram e não deixam passar, e a gente pode fazer a denúncia um pouco mais assim, em cima, sabe? Estar em cima com as denúncias. Mas já se avançou, a produção já avançou. Hoje tem vários produtores, tem mulheres produtoras. Adelaide é uma, que é uma menina que é do Rio Grande do Sul, e ela está lá em Portugal produzindo música, sabe? A gente tem a Saskia, que é da música negra eletrônica, que também produz beat. A gente tem a Dola, né? E eu claro, acabei me estendendo nas gurias que são MCs, mas tem toda essa produção, né? Tem a Suelen, que é a Suelen mesmo, que é DJ também, que além de tocar outras músicas brasileiras, toca rap. Então, assim, a gente está ocupando um cenário muito bom aqui no Rio Grande do Sul, né? E tem tantas outras mulheres que são produtoras. Aí a gente tem a Paula Stutinski, tem a Alexandra lá de Pelotas, a gente tem, claro, a Fabiana Menini, que é daqui, de Porto Alegre, de Torres, né, Porto Alegre, que ela vive nesse itinerário. Então, assim, são muitas mulheres fazendo o hip hop acontecer. Muitas. E eu sou muito orgulhosa, né? Nem dá pra ver que eu amo essa cultura. Daí eu falo e identifico as meninas, porque é necessário. É necessário a gente se lembrar. E aí, as meninas do grafite, a gente tem a Karina, a gente tem a Sabrina, né? E são muitas, nós somos muitas. Mas é isso mesmo, é bonito quando a gente é apaixonado pelo que faz, porque aí a gente tem prazer de fazer aquilo, a gente faz com gana, faz com vontade de transformar de fato, né? A Malu Viana, que inclusive nos deixou agora em decorrência das complicações da Covid, né? Uma grande perda, uma militante pela luta da cultura, da habitação, defesa da cidade e tal, sempre teve presente em todas as lutas aqui do cenário porto-alegrense, pelo menos desde que eu cheguei aqui em Porto Alegre, faz 12 anos, eu cheguei aqui e já conheci Malu Viana travando várias lutas, defesa da juventude e tal, né? Mandar um abraço para o Luiz Brito aqui, que é um grande amigo também, estava dizendo aqui Queridão, que é Brito. meu primo, inclusive, nem sabia disso. Um grande abraço para o Brito. Prazer aqui Querido. estar sempre com o Luiz Brito, está sempre acompanhando aqui o Berimbau Não É Gaita, Somos moradores aqui da Lomba, compartilhamos a luta conjunta aqui. Inclusive, estamos Que na legal. luta da água aí, que está faltando água toda semana aqui na Lomba do Pinhão. Não, aqui também, e é uma realidade, eu acho que de todas as periferias, e é só nas periferias. A gente também está com esse problema aqui no morro, desde a virada do ano, está muito complicado. Sabe? Estão quase 45 graus, as comunidades. E aí, assim, aí, já que é hip hop, arte e cultura, gente, é a realidade. Hip hop fala sobre contemporaneidade, sabe? E a questão da água é uma questão de bem-estar, de sobrevivência, de proteção. As crianças que, inclusive, frequentam o galpão, que muitos dias não abriu nessa última semana, por conta da água. Como é que eu vou abrir um espaço sem ter água para as crianças tomar? Então, assim, é muito sério, né? É muito sério. Essa é uma característica do rap, inclusive, né? Porque o rap ele tem essa capacidade de transformar em arte, transforma em arte, em denúncia ao mesmo tempo o cotidiano da periferia, né? Independente se é uma questão de denúncia, né? Ou uma questão de transformar em arte, em poesia. Também é o que é bom que a gente tem, porque a gente tem muita coisa boa também na periferia, né? Sim. Isso também é uma capacidade que o movimento hip hop tem de fazer, né? Eu queria. Sim. Vai lá. Não, pode falar. Vai lá, vai lá. Você já citou aqui um monte de meninas aqui que estão compondo o cenário do hip hop gaúcho e tal. Sabe que eu minimamente acompanho a Misiara Oliveira, um grande abraço, Misiara. A Fabiana Menini, que a Jaque citou agora, é uma grande amiga da Misiara aqui também, da família lá.
Esse cenário que tu estava citando aqui, tu sabe que eu acompanho minimamente o cenário do hip hop, gosto muito de escutar rap, tal, apesar de ter vindo do interior gaúcho aqui. E no interior gaúcho, se no interior do Brasil inteiro se escuta pouco hip hop, eu se escutava na minha idade, tu imagina no interior gaúcho, né? Mas eu escutava muito rap quando eu era um pouco mais jovem. Mas mesmo assim, tu sabe que a gente acabava conhecendo poucas meninas do cenário, tu acaba conhecendo, até porque não é um gênero musical que transita muito por aquele ambiente, tu acaba conhecendo as bandas mais destacadas do Centro-Oeste, do Sudeste, tal, São Paulo, Rio de Janeiro, né? E aí depois eu acabei acompanhando ali, mas sempre acompanhando essas bandas mais aí. Tal. Mas eu conheci a Cristal agora há pouco tempo, assim, fiquei surpreendido com o trabalho dela, um trabalho muito bonito, inclusive. Né? E, de certa forma, você já falou aqui, eu ia te perguntar, parece que o rap, o hip-hop, ele arrefeceu um pouco, né? Porque a gente não estava vendo mais tantas bandas de destaque, por exemplo. Né? Eu até cito aqui o Da Guedes, por exemplo, que foi a última banda que teve um destaque nacional mais amplo, assim, tal, né? A minha geração ainda canta as músicas do Da Guedes por aí, às vezes te pega cantarolando, porque faz parte da tua vida em algum momento, né? Então eu queria te perguntar isto, o rap, né, pelo que tu falou aqui, já dá para notar que ele continua muito ativo, mas perante a sociedade parece que a gente tá numa bolha, entendeu? Não se rompe. Então, o que eu acredito da cultura hip-hop do Sul? Primeiro que tem um bloqueio muito grande, então eu acredito que o centro, né, ali, claro, desde o Rio e São Paulo, hoje a galera de Minas através da figura do Djonga, posso falar aqui, que tá se colocando muito no mercado, o pessoal do Nordeste também, claro, teve o Baco, hoje Dom L, outras pessoas que estão se colocando, uma galera do Rio ali, toda essa questão do poesia acústica, e uma galera muito boa, claro, Minas e Nordeste em especial, porque eles saíram do eixo Rio-São Paulo. Isso é muito bom, sabe? Isso é muito bom ouvir uma outra forma de fazer o rap. E, claro, que acredito que o rap do Rio Grande do Sul ele ainda está muito centralizado nele mesmo, e por um problema muito sério, que eu falo em vários espaços que eu vou, a gente não tem mídias da cultura hip-hop. A gente não tem mídias e a gente não tem assessoria de mídia para trabalhar com as nossas coisas. E o incrível foi que todo o plantio do meu trabalho, daí com várias produtoras, daí eu tive, né, a Let's Go produtora, que veio, que era a Letícia, a Paula Stutinski, que foi minha produtora, e a Fabiana Menini foram minha produtora. Eu tive três produtoras mulheres que se utilizaram da rede de mídia da música como um todo para eu poder entrar nesse cenário. E hoje, claro, ter um main, né? Ter um clipe e ter um release potente de mídia. Então, a gente não ficou limitado às mídias da cultura hip-hop, porque elas são extremamente escassas na nossa região. Isso é um problema muito sério. Assim como os produtores. A gente tem muito artista bom, excelente, e a gente não tem produtores. Então, pra galera... E eu não sei, porque, assim, a nossa galera quer muito palco, mas, gente, sem a orquestra atrás, não tem músico. Sabe? Eu sempre falo, gente, não tem músico, se a gente não tem mídia, a gente pode fazer o som mais estourado possível, que não adianta, ele não vai ter alcance. Então, acho que primeiro a gente precisa, em algum momento, fazer um plano de fortalecer a nossa mídia, né? Tem uma galera de São Paulo que faz muito bem isso, sabe? E eles fazem muito bem porque eles aprenderam a falar sobre as coisas deles, a ter as linguagens deles, a ter revista, a ter site, a ter jornal, canal, tanto que, né, nos anos 90 chegou na MTV, em outros espaços. Então, assim, é necessário que a gente ocupe. Há alguns anos a gente perdeu o único programa de hip-hop, né, que estava na TVE, que foi referência para o Brasil inteiro. Os Manos de Minas foi espelhado no hip-hop sul. Isso não tem como negar, e eles, inclusive, falam isso. Foi o primeiro programa de hip-hop em TV aberta. Olha, o Rio Grande do Sul, ele está sempre na vanguarda, mas não consegue manter e não valoriza suas potencialidades. Foi o programa de TV. Hoje, claro, a gente está na luta do museu, que ele vai ser inaugurado agora, em maio. Parece que é dia 13 de maio, aí, contrapondo, né? Uma data muito importante para a gente discutir a questão
da Lei Áurea e outros tantos debates sobre a libertação do negro, né? Libertação, enfim, a Deus dará, vão lá e se virem. Então, assim, a gente sempre esteve na vanguarda, mas a gente não consegue fortalecer o nosso trabalho de mídia porque a gente não tem mídia. A gente não tem. Hoje eu estou super feliz com o trabalho do Mark B, do Seguidor, na TV, que eles conseguem minimamente fazer esse movimento de oxigenização e mostrar a cara do que está acontecendo. Então, os guris estão de parabéns. Claro, teve um pouco disso com o Manuel, mas os guris estão lá e eles estão conseguindo minimamente fazer esse processo. Mas precisa ter mais, sabe? E eu acho que o nosso grande problema de não conseguir entrar numa escala nacional é esse. Então, já vou aproveitar te fazer um convite aqui. Depois tu organiza com o pessoal aí, se você tiver interesse. E o pessoal da Rede Estação Democracia, aqui, quando viu que o Berimbau não é gaita, ia fazer uma entrevista contigo, ia fazer esse bate-papo contigo aqui, o pessoal entrou em contato aqui porque tem interesse de ter um programa do hip-hop aí, né? Então, depois tem que dar um. Depois a gente conversa aí, eu te coloco em contato com o pessoal aí para ver o que é possível. Uhul! Galera que está assistindo, vibrem com isso junto comigo, que coisa linda! Claro, a gente tem a Reação FM, tem algumas rádios, né, que ainda resistem. Claro, os gurizes não trabalham só com cultura hip hop, eles trabalham com música negra, né, enfim, música black e tal. Não é específico de cultura hip hop. Um abraço para os guris da rádio aí, de Reação. Mas, cara, que lindo esse convite! Com certeza a gente tem muito interesse, que legal! Muito obrigada mesmo. E já que o cenário cultural de Porto Alegre, como um todo, assim, aí mais amplo, Rojana Fernandes, um grande abraço aí. Como um todo, não apenas como somente a cultura hip hop, né? Mas o cenário cultural da cidade, da periferia da cidade, ele vem sofrendo uma série de retrocessos aí há muitos anos, né? E isso tem levado a uma desistência de muitos artistas de empreender sua arte. O pessoal precisa sobreviver também, né? Não consegue sobreviver da arte, vai buscar outras formas de sobreviver, de manter sua família e tal, né? E a gente sabe o quanto é importante a política pública para o cenário cultural, né? Não tem uma incubadora, não tem nada que. É, não tem, não, não é um empréstimo com juro de 1%, por exemplo, para ajudar o pessoal a se movimentar no começo. Não há um aporte nas escolas mais para fazer esse trabalho de valorização, de buscar novos talentos, novos valores e tal, né? E como que a gente pode mudar isso aqui em Porto Alegre? Ângela Antunes, aí um grande abraço. Ah, um abraço, Ângelo. Gente, Sandra Mauro, Sandra lá de Camaquã, acompanha o Berimbau aí seguido. que legal. Um abraço, Marinise gente. Um também é abraço lá para de vocês. Passo Fundo, tem bastante gente acompanhando aí. Que legal. Galera do interior, curtam a página Negra Jaque lá e o Galpão Cultural e todas as páginas do Berimbau na Gaiten. Vamos lá, vamos se puxar, chamar a família toda, que todo mundo hoje tem um celular. Então, eu acredito que essa discussão sobre. Minimamente a gente ter uma estrutura para essa camada cultural e artística, ela se intensificou com a questão da pandemia, assim, que a gente precisa de um recurso fixo para a galera não passar fome. Então eu comecei a pandemia num estado crítico onde os meus amigos fizeram vaquinha para alimentação, sabe? Eu recebi arranjo na minha casa porque cancelaram toda a minha agenda de shows, o que aconteceu de novo agora, claro, não tão crítico como foi. No ano anterior, no início da pandemia, né, lá em, enfim, 2020, mas também cancelaram em função do Omicron e esses avanços dessa nossa crise sanitária interminável. Eu acho que sim, se começou uma discussão de se pensar para uma renda fixa, um auxílio fixo para esses artistas, né, principalmente artistas que atendem às camadas periféricas, artistas que são da periferia, artistas de rua. É necessário se reformular esses grandes investimentos, como Lei Rouanet e outras coisas. Enfim, ter um teto, o um limite dos artistas que não podem receber. Gente, não podem receber. Artistas milionários, com mansão, com agenda de shows. Aí eu vou tocar principalmente na escala dos sertanejos, que recebem milhões de, né? Que, claro, tá todo mundo ruim na cultura, mas tem gente que tá pior.
Então, assim, vamos equiparar algumas coisas. Galera sertanejo, pessoal principalmente, né? Cantores muito conceituados aqui, eu não vou ficar também citando nomes, mas é muito triste tu ver que eles ganham 10, 5 milhões, 4 milhões para poderem fazer turnê, para poderem gravar um disco, para poder gravar um DVD. E é uma choradeira para a gente receber R$ 1.000, R$ 800, como vai acontecer o auxílio aqui regional da cidade de Porto Alegre, ou outros auxílios que estão acontecendo. Então, primeiro a gente precisa reformular o que é auxílio, o que são essas leis de incentivo, o que é política pública cultural. Qual é o teu tua visão de quem arrecada milhões por mês? Eu sei que todo mundo, né, é livre, é para todo mundo concorrer, mas quem arrecada milhões por mês não pode concorrer com artistas menores. Não pode. Isso é totalmente errado. Não tem nem coerência nisso. Outra questão importante é a gente garantir que toda vez que tem um show nacional, e aqui os shows nacionais são extremamente caros, 70, 120, R$ 150 o ingresso, que seja Barato os contratado, ingressos aí para shows nacionais aí sabe? daqui. Não, é isso Eu aí, vi é show uma aí que média. o cara tá comprando 180, R$ 300 assim com a cara mais deslavada. Olha isso, sabe? Então vai ter um no Pepsi agora por R$ 300 o ingresso. Gente, os artistas locais eles têm que abrir todos os shows. Tem que ter um artista local. Ah, vai trazer, sei lá, vou dar um exemplo bem antigo aqui. Chitãozinho e Xororó, vai trazer alguém local. Vai trazer. Vai ter que garantir que contrate alguém local. E também da galera cobrar isso, né? Eu sou muito assim, tá, fulano de tal vai vir. Enfim, vai vir a Bivolt. Aí eu mandei pra galera, quem é que vai abrir o show? Eu já pergunto de cara, porque primeiro, né, tu vai estar fazendo uma ponte com artista nacional, com artista local, isso é super importante, essas redes de apoio, né? A gente conseguir fazer com que a nossa música chegue em outros estados. Segundo, a oportunidade de trabalho, claro que ninguém tem nada, então quanto mais trabalho tiver, melhor, né? E a própria casa vai estar valorizando essa cadeia produtiva de artistas, entendeu? Então, eu acho que se a gente pensar só nesses pequenos pontos, eu acho que a gente vai conseguir avançar bastante, sabe? E a gente vai pedir licença para vocês aqui, um segundinho aqui, para a gente fazer um pequeno intervalo, porque o Berimbau Não É Gaita, a Negra Jaque, a Rede Estação Democracia, o Comitê em Defesa do Estado Democrático de Direito, a UGIR, o Sintergues, a CUT, a DURGS, nós todos estamos somados nesse esforço, né, para que todo brasileiro, toda brasileira vá se vacinar. E agora também a criançada aí já está apta a se vacinar também. Leve seus filhos até o posto de saúde mais próximo. Vamos se vacinar, pessoal. Quanto mais gente imunizada, mais rápido a gente vai poder retomar o nosso convívio social coletivo de maneira mais tranquila e com segurança sanitária, né? Protegendo a nossa saúde e de quem nos rodeia. Então, a gente está somado aqui nessa campanha pela vacinação e é bem rapidinho aqui, é. Só um minutinho e a gente já está de volta aqui com a Negra Jaque. Falando de cultura, falando de periferia e falando de saídas também. Eu acho que as coisas estão melhorando. Devagarzinho, a gente está vencendo essa guerra. Nossa, é bom demais, né? Ver que as coisas estão voltando ao normal. Mas a gente sabe que não é hora de bobear. Pensar que tudo está resolvido é o maior perigo. A campanha da vacinação precisa continuar. Todo mundo precisa tomar as duas doses. E também seguir com todos os cuidados. Usar máscara. Usar álcool em gel. Lavar as mãos com água e sabão. Manter o distanciamento social. Aí sim a gente vai conseguir controlar esse vírus. Voltar a conviver e ter esperança no futuro. Vamos juntos. Falta pouco. Aguenta aí que vamos conseguir. E a gente vai voltar a sorrir. E o país todo vai voltar a sorrir. Portal da Vacina. É o Brasil todo conectado para pôr um fim na pandemia. Apoio. Comitê em Defesa da Democracia e do Estado Democrático de Direito. É isso aí, pessoal. Vamos se vacinar, vamos levar as crianças para se vacinar, para que a gente possa logo, logo estar tá aí acompanhando o show da Negra Jaque com hip hop da melhor qualidade. A gente está de volta aqui com a Negra Jaque nesse bate-papo que está muito bom aqui. Jaque, o hip hop aqui na cidade ele é muito difundido, né, através dos projetos culturais. Né, nas comunidades, nas escolas, tal. Até poucos dias aqui tinha uma batalha de rap aqui na Vila Mapa, que o pessoal estava organizando aqui, faz, acho, uma semana atrás, se eu não estou enganado.
E essa é uma forma pedagógica que vocês encontraram, né, de dialogar com os adolescentes e com os problemas do cotidiano? Por que que ele sobrevive e se alimenta desses espaços? Porque, na verdade, o hip-hop ele se alimenta desses espaços para também ser transformado em letras musicais, em ações também. Porque o rap não é só isso, né? Muita gente acha que o rap é só a música, mas o rap não, o rap é tão direta. Essa que é uma verdade. Então, as batalhas de rima, para mim, elas são o berço dos MCs. Então, ele, na verdade, é um termômetro, né? É uma vitrine dessa projeção do que vai acontecer no próximo ano. É assim que eu vejo as batalhas de rima. No estado do Rio Grande do Sul tem várias, batalha de escadaria, batalha do mercado, tem batalha da lomba, vai ter uma batalha da lomba. Eu acho que esse próximo final de semana, ou já teve, os guris até me avisaram. Então, assim, as batalhas, elas são um jogo. E esse desafio, esse jogo, né, os jovens gostam. Adolescente gosta muito, então é um desafio. Vamos ver quem é mais esperto, quem consegue dar a resposta. Tu tem 40 segundos para fazer isso, ser inteligente e derrubar o teu oponente. Então é um jogo de rima, e a galera tá toda ali também sendo educada, escutando o que o cara tá falando, ou a mina tá falando. Eu fui já campeã de batalha, da Batalha do Mercado. Teve uma época que eu parei também de participar, porque era muito difícil, porque eu levo tudo muito pro coração. Então, começou um período muito de ofensa, falar do meu cabelo, da cor da minha pele, e atitudes racistas muito complicadas dentro do espaço da batalha, e misoginia também, né? Então, que é muito complicado. Daí eu dei um tempo das batalhas, foquei mais no meu trabalho individual, né, com composições. E é incrível, porque o meu primeiro disco só foi possível porque eu ganhei a Batalha do Mercado. A partir do momento da premiação da batalha, eu comecei a gravar meu disco lá na Sauna Explore Record. Hoje o Rafa não tá mais em Porto Alegre, tá em Floripa, mas é parceirão aí, continua gravando uma galera. Então, a batalha, ela projeta o próximo período dos MCs, sabe? Então, quem tá querendo começar, trocar uma ideia na cena, ver como a feira de hip hop, ele é uma feira onde a galera consegue trocar ideia, fazer parcerias, comprar beat, enfim. É um momento de conexão, entendeu? Um momento que tu vai poder trocar ideia com o MC que tu quer fazer uma parceria junto, com o produtor. Ah, desculpa. Então é o melhor lugar. Ah, espirrei. Vou dar um abraço aqui para... Ah, não. Que esse calor aí, a gente volte meia... E eu já tô vacinada, galera. Só poeira mesmo, só poeira. Aqui tá todo mundo vacinado. A gente já anda com vergonha. A gente dá um espirro, já olha pro lado para ver se ninguém vai nos chamar atenção. Mas eu começo o período da floração ali em setembro, eu começo a espirrar, a renite me judia muito. Mandar um abraço aqui para a Valesca Garbinato, professora, que mantém um trabalho legal ali também com os seus alunos sobre a cultura afro, né? E história da África também. E a Valesca tem uma pergunta aqui, sobre a possibilidade de uma economia solidária dos bens culturais. Ela está te perguntando se isso é possível diante da realidade que a gente vive. Eu tive uma experiência no ano de 2020 de ficar alguns meses à frente da coordenação de música da cidade de Porto Alegre. E partindo do princípio do que é público, dos espaços públicos, é super possível, né? Gerar renda para vários artistas, fazer um rodízio de ocupação dos teatros, dos museus, dos espaços de música, enfim, é super possível, dos espaços da cidade, dos parques da praça. Claro que a pandemia hoje nos afetou diretamente, tem muitas coisas que ainda estão com limitações, mas eu acredito que é super possível. Abertura de editais, claro, né? E aí vai dos gestores, tanto municipal quanto estadual, buscar recurso para esse auxílio para os artistas. E a partir disso ter o pelo menos o básico, claro que hoje para mim é muito difícil falar em fomento cultural, falar em fortalecimento de uma cadeia de economia, sendo que a gente está com dificuldade até para comer. Então, muitos artistas estão recebendo cesta básica porque não tem renda, sabe? Então, mas eu acredito sim que uma projeção do futuro, além desses incentivos que são de via pública, a ocupação de espaços, né, pelos artistas. A gente tem
Vou falar por Porto Alegre, a gente tem dois estúdios públicos. Um é o Geraldo Flack e o outro é o Multimês, completos. Né? Então, esses espaços seriam muito interessantes se eles fossem abertos para a gente ampliar o acesso de artistas que pudessem produzir seus trabalhos lá. E... Mas agora tem uma contrapartida, né? Que o outro lado, que é a nossa parte. E a nossa parte é o quê? É garantir que os espaços e os eventos que a gente promova, porque tem muitos produtores por aí que promovem muitos eventos, valorizem os artistas daqui. Não precisa contratar um artista lá de 20, 30, 40, 50 mil, sendo que aqui no Rio Grande do Sul tem muitos artistas. Não estou dizendo que não tem que vir ninguém de fora, não. Eu só estou dizendo que é importante também a gente valorizar os artistas daqui e reconhecer financeiramente, né? Grandes produtoras, grandes editais. A gente está passando por um período de vários auxílios na parte da cultura a nível de Estado. Então, é importante também que os artistas sejam reconhecidos a partir desses editais que são feitos por pessoas daqui. E aí eu fico muito triste que são sempre os mesmos. Aí a oportunidade está lá. Tá massa, legal. Mas qual é o processo de incentivo que tu tem para fortalecimento da documentação dessas outras organizações que não têm acesso? Não tem acesso e não sabe nem como lidar. Então, eu fui uma que tentei organizar um material para nível estadual e organizar um projeto. Eu estou com documento trancado até agora, enfim. Então, assim, são coisas que a gente tem que se apropriar desses conhecimentos. É importante. Os artistas mais de periferia, os artistas que não têm tanto reconhecimento, se apropriarem desse conhecimento. Então, tem que fazer uma campanhas e ações de incentivo para a gente estar apto, né, se qualificar. Assim também, desburocratizar as coisas. É muito documento, é muita coisa, que muitas vezes não tem sentido nenhum. Não tem sentido nenhum. Né? E a gente passou por um período também com grandes descontos do imposto de renda. Então, um prêmio que era de 10 mil, tu ganha 5, porque tem um monte de desconto. Então, tem muita coisa. Coisas a serem negociadas, que eu acho que os produtores que fazem os editais podem pensar bem melhor, refletir melhor, garantir a equiparidade, que tenha representação de mulheres, mulheres trans, negros, indígenas, pessoas pobres também, artistas, né, participando. Então, acho que tem muita coisa que é possível fazer, e coisas que a maioria das vezes não depende nem de dinheiro, é só uma ação e boa vontade. Ação e boa vontade. A galera também começar a ser público, que é muito legal ser artista, ser reconhecido, tudo muito bonito, mas em que momento tu é público? Né? Que tu vai assistir, que tu investe 10 reais, 20 reais num show do teu amigo de voz e violão. Então, isso também é cadeia produtiva, gente. É a formação de público. E a gente precisa da ajuda de todos, né? Já que o... Mudando aqui um pouco o assunto, porque a gente já está indo para os últimos 20 minutos aqui, e é um tema que eu sei que tu gosta de tratar, que tu tem acúmulo e tal, né? O cenário cultural do hip-hop, ele é um cenário, a gente já veio conversando aqui ao longo da nossa entrevista aqui, ele é um cenário que ele é muito masculinizado, né? Eu não sei se a gente pode dizer que ele é machista, mas ele é muito masculinizado, né? Eu queria saber se há espaço para discutir questões feministas nesse evento. Tem, forçadamente. Se as mulheres não puxam o bonde, não existe. E lá vem as chatas falando de feminismo, lá vem as chatas falando de combate ao machismo, lá vem ela de novo. Mas se a gente não fala, passa direto. A gente teve um processo muito bonito, dentro da construção do museu, onde, enfim, em função das relações, a direção da associação, né, fez a escolha dos seus articuladores estaduais. E aí, quando a gente foi se deparar com a lista dos articuladores, só tinham homens. E aí isso foi colocado, né, durante uma das reuniões geral dos pesquisadores do museu, e perguntado para a associação, né, para a pessoal, por que que só tem homens? Eles fizeram um movimento gigante a partir das nossas indicações de colocar mais 6 mulheres. Ah, por que não tem mulheres? Tem mulheres. A gente conseguiu 6 mulheres articuladoras também. Então, é necessário que todos os movimentos sejam paritários, né?
Então, é o olhar atento, e não só das mulheres, dos homens também, não é combater o machismo, não é responsabilidade das mulheres. É responsabilidade de todos. Combater o racismo é responsabilidade de todos. Até porque racismo é um problema dos brancos. Não deveria nem ser a nossa responsabilidade. Mas como a gente sofre, a gente puxa a bandeira do antirracismo, né? De combate ao racismo. Então, assim, são movimentos iniciados sempre por mulheres. Isso é muito triste. Mas ainda é necessário. Ainda é necessário que a gente levante esses pontos, né? E aí, claro, a gente está passando agora por um processo, parece que o Fórum Social Mundial vai ter uma roda, né, uma atividade, em homenagem a Malu, claro, né, um espaço Flor do Gueto, que as mulheres estão organizando. É o que eu sei mais próximo. Eu participo também, agora um pouco mais distante, da rede da UBM, da União Brasileira de Mulheres, que é um coletivo que me ensina muito. Um abraço para a Fábio, que é uma querida, que hoje é presidente da UBM. Eu participo da Nação Mulher, que eu participo da Nação Hip Hop Brasil, que é uma rede nacional de hip hop. Então, esses espaços me fortalecem. É o espaço de discussão só de mulheres, de como a gente vai fazer ações para se fortalecer. E aí, quando está no grande grupo, a gente precisa promover ações de discussão, né? Entre homens e mulheres, entre brancos e negros. E esse é o processo, e que cada vez mais ele se torne natural, sabe? Falar sobre proteção, às mulheres. Hoje, a gente vive uma realidade de um aumento de 14% de violência doméstica durante o período de pandemia, esse número só agrava. Então, a gente ainda precisa falar sobre essas coisas, senão ninguém fala. E o movimento hip-hop, ele atua, né, diretamente dentro das comunidades, né, eu queria te perguntar, isso é uma pergunta que até acabou vindo aí quando eu anunciei ali no Berimbau que a gente ia estar falando sobre hip-hop e tal, e você ia estar aqui. E alguém me mandou uma perguntinha ali, perguntando, pergunta lá para a Jaque como é que eles convivem dentro da periferia com o avanço do neopentecostalismo. Então, desde quando eu era pequena, a única oferta que tinha, algumas vezes tinha festa de Cosme, né? Acho que toda criança de vila sabe, já foi em festa de Cosme para ganhar doce, para ficar na mesa. Mas todo domingo tinha a tal da igreja da escolinha dominical. Então eu era uma das crianças que ia para a escolinha dominical e a gente só ia para esses espaços porque era o único espaço de arte e cultura que tem. Não tem outra coisa. Hoje as crianças que frequentam aqui o espaço do galpão, elas não vão à igreja, né? Elas têm distintas religiões, mas não são evangélicas, enfim. Aqui na região da 9 de junho, que é onde eu moro, que eu digo que é o quilombo da 9 de junho, não tem igrejas, tá? Não tem igrejas. É, mais para baixo, perto da Bento, tem igrejas. Então, o problema não é o espaço de oração, o problema é toda uma doutrina de limitação, principalmente do corpo das mulheres e das meninas, que é o mote de tudo, né, que faz uma lavagem cerebral, te condiciona a viver para aquilo e a doar dinheiros que muitas vezes tu não tem. E eu vinha refletindo no último tempo, escutando um disco do Don L, inclusive, se Jesus estivesse vivo hoje, de que lado ele estaria? Né? Se Jesus vivesse hoje, de que lado ele estaria? Jesus está comigo, está contigo, ele não era cristão. Jesus não era cristão. O que estraga a história é o fã-clube, né? Então, assim, quem lê, eu já tive a oportunidade de ler a Bíblia, eu já fui em muitas religiões, claro, no último período eu tenho me dedicado muito ao batuque, claro, né, filha de Obá, eu tô muito desligada, afastada em função de muitas coisas, que a gente acaba não cuidando da gente, da cabeça da gente. Descobri há pouco tempo também que eu sou filha de Obá, e aí já comecei a me encontrar em muitas coisas. Então, o que mais nos prejudica, principalmente enquanto negros, enquanto periféricos, é não saber a nossa história, né? Não nos conhecer, e a questão da destruição da nossa identidade, ela acaba absorvendo todas essas culturas religiosas, né? Que não tem nada a ver com a gente, que nos desmancham, que querem nos condicionar de que jeito nós vamos vestir, de que jeito nós vamos nos posicionar. E a história de Jesus Cristo é lindo, velho. É lindo.
sabe? É um cara que nasceu no Egito. O Egito é um país na África. E eu costumo sempre lembrar as pessoas. O Egito é um país africano, gente. Ele é do continente africano, do continente. Então é impossível ele nascer loiro de olhos azuis no território que ele habitava, porque ele não conseguia se esconder na multidão. Se ele foi para o Egito para se camuflar, para estar escondido, como é que ele ia estar escondido sendo loiro do olho azul numa temperatura de quase 50 graus? Cara, são essas discussões que a gente tem que trazer, assim. O erro não está na oração, não está em ser fiel ou não ser fiel. Está na forma como eles discriminam e querem exterminar as outras religiões. Né? E aí a gente entra num outro papo sobre intolerância religiosa e outras coisas que são extremamente violentas. Né? Então, aqui onde está o galpão, nesse lugar, a gente não tem esse problema. Diretamente, a gente não tem esse problema. Sabe, é tudo muito tranquilo, a gente fala sobre tudo, conversa sobre muitas coisas, especialmente com crianças e jovens, que eles têm entre 13 e 17 anos, então eles estão formando a cabeça deles, assim, né, o quanto, olha, eu sou isso. Então é tudo muito tranquilo, alguns deles são de religião de matriz africana, e tá tudo certo, alguns vão na igrejinha dominical e tá tudo bem também, por enquanto, porque eles ainda não podem escolher a religião deles, mas a gente ainda não precisou entrar em embate, sabe? E o galpão, Jaque, o galpão atende quantas pessoas aí da comunidade? Qual o trabalho que vocês estão desenvolvendo, que você desenvolve? Eu não sei se tem uma equipe maior, se é só tu. Tem mais gente, sim. É uma equipe de uma mulher só, tem mais gente e tal. É, que às vezes tem isso, né? E funciona também. Como é que se mantém tudo isso? Então, gente, nós somos o Galpão Cultural, hoje a gente conta com voluntários como eu, a gente tem o Inácio, que é Inácio Sobrinho, que é fundador, que é DJ e produtor também, a gente tem o Giovanni, que é grafiteiro, Getri, né, que é grafiteiro, que é meu irmão, e trabalha aqui dando as oficinas de grafite, tem o Eduardo também, que é voluntário, trabalha com oficinas de grafite, tem a Jace, que é a nossa vizinha aqui, inclusive, do Galpão, que ela está sempre nos dando força, e ela, a gente chama ela de monitora, porque ela organiza as coisas, recebe as pessoas e entrega as que vêm aqui. A gente, nesse momento, está abrindo em dias muito específicos, em função do Covid, em função da falta d'água, principalmente nesse período do início do ano. E a gente vai fazer um ano, agora no dia 13 de março, e a gente está em campanha, ainda falta colocar telhado na nossa área coberta, que vai ser um lugar destinado para dança, e falta nivelar o piso dessa mesma área. Então, a gente vive em constantes campanhas de arrecadação, a gente só tem o galpão construído porque muitos amigos que acreditaram nesse sonho ajudaram. O galpão é um espaço de cultura, é uma biblioteca também, que vai ser inaugurada nesse mês de março, no dia 13 de março também, no dia da nossa festa. É um espaço de ensaio, é um espaço de oficinas, é um espaço de criação, é um espaço para os artistas aqui próximos virem fazendo seus trabalhos, fazendo live. É um espaço que eu ensaio também, né? Tanto que hoje eu estou aqui trocando essa ideia, eu estou transmitindo direto do Galpão. A gente tem uma internet que a gente, enfim, faz brechó mensalmente para poder pagar essa internet. As doações, a gente faz campanha. Agora, para os próximos dias, a gente vai iniciar uma campanha nova chamada Galpão Nota 10. É com os nossos seguidores e a galera que segue, principalmente Instagram e Facebook, que é a doação de R$10 por mês, né, para poder ajudar a manutenção do mês, assim, né, que é a internet, outras despesas que a gente tem aqui, com passagem, com gasolina para buscar material, buscar livro, buscar as doações de roupas, e a gente vive como dá, né, a gente se inscreve em todos os editais possíveis, a gente está com um processo agora de registro do Instituto Galpão Cultural, e que espero que em março já esteja tudo alinhado, tudo certinho, até para a gente conseguir ter um CNPJ e existir, né, enquanto, né, enfim, coletivo, enquanto instituto mesmo. E é isso, quem quiser ajudar, pode me chamar aí, a Negra Jaque Oficial, que eu que toco aqui o bonde, né, eu atendo as pessoas, eu ajudo a divulgar, em função também do meu próprio trabalho, que tem um alcance maior em função do rap, daí eu uso das minhas redes sociais para auxiliar o galpão nessas questões, né? Que a gente consiga ter um alcance maior das pessoas aqui. Então é isso, pessoal. Todos são bem-vindos. O Brito tá me devendo uma visita, ele escreveu ali, que ele tem que vir aqui nos visitar.
E a gente tem muito essa cultura da visita aqui no galpão. A gente faz um café, a gente conversa, toca um violão, tem violão aqui, a gente troca uma ideia, tem caixa de som, tem música. Então, todos são muito bem-vindos. E quantas crianças são atendidas aí, Jaque? A gente tem, por dia que vem aqui no galpão, umas 30 crianças, tá? A gente não tem trabalho fixo de turmas. Sempre os mesmos. Eles vêm, eles retiram livre, eles desenham, eles ensaiam, porque agora eles estão numa fissura pelo tal do TikTok. Então, muitas vezes, eu tenho que abrir o pátio, emprestar o som e o celular do galpão para eles ficarem ensaiando a questão do TikTok. Daí, eles frequentam diariamente. Enfim, é um espaço que, como eles brincam na rua, né, que não tem pracinha, não tem nada, tem um acesso dentro do beco, o galpão. Então, é o lugar que eles tomam água, o lugar que eles deixam as coisas, o lugar que eles jogam, né? Tem cartas, tem jogos aqui, tem quebra-cabeça, tem material de pintura. Então, quem quiser doar também esse material de escritório, né? Caneta, lápis de cor, canetinha, isso é uma coisa que a gente usa muito. Cadernos, eles já destruíram todos os cadernos. E eles frequentam diariamente aqui o espaço. Né? E quando eu não abro, eles me cobram muito. Às vezes, quando não tem água, tem que estar explicando, olha, gente, não tem água, e aí a gente ainda não tem ventilador, aqui é muito quente, a gente está situado em cima, no Morro da Cruz, um dos picos mais altos da cidade de Porto Alegre, que é extremamente quente. Então é isso, a gente vai fazendo o que é possível, né? É, o Brito, ele trabalhava até pouco tempo com a população em situação de rua, né? Sim. Inclusive, quem recomendou essa entrevista aqui foi o Marcelo, que é lá do Pop, não me lembro o número do Pop. Ele é lá, ali na Farrapos. Pop 2! Aham, lugar que eu dou oficina, inclusive amanhã eu tô lá. Isso, Marcelo falou, tem que entrevistar essa menina e tal, essa menina é muito boa. Marcelo é um querido. Isso, Marcelo, tanto o Marcelo quanto o Brito são apaixonados pelo trabalho que eles fazem, né? Sim, é incrível, os gris são incríveis. As duas que estão... Ali. E o quanto eles me ensinaram muito, e o espaço do Pop, o Britar no Pop, ele até ia fazer fez um convite para visitar o Pop que ele está trabalhando, mas eu sou colega do Marcelo, né, eu vou só quarta-feira, que eu faço um oficinão, daí eu levo música, levo instrumento, né, para eles tocarem, a gente, enfim, fica trazendo outras coisas para sair um pouco dessa realidade, dessa violência da rua, né, e o quanto eu aprendi, gente, é incrível, assim, o quanto sabem, histórias antigas, histórias de música, de arte, as vivências deles, assim, sabe? Eles são demais. Um abração pra galera do Pop 2. E em breve a gente vai estar junto, amanhã a gente vai estar junto lá. Já que nós estamos nos encaminhando aqui para o final da nossa entrevista, eu queria te perguntar sobre o Museu Hip Hop. O Museu Hip Hop talvez seja uma das grandes vitórias do movimento Hip Hop. Eu digo, uma vitória coletiva do movimento hip-hop porto-alegrense aí. Eu não sei se é porto-alegrense, a gente pode dizer que é da região metropolitana, a gente pode dizer que é do movimento hip-hop gaúcho, não sei como é que foi essa articulação. Eu queria que tu nos contasse um pouco como é que foi essa articulação, como que vocês organizaram e tal, até chegar aqui nessa vitória e poder, daqui a pouquinho, estar fazendo, de fato, a inauguração desse Museu do Hip-Hop, o que isso representa no hip-hop Porto Alegrense e gaúcho. Cara, o hip hop, o Museu do Hip Hop é uma conquista da América Latina. É um primeiro museu de cultura hip hop da América Latina. Então são 49 anos, já faz 50 anos de hip hop esse ano. Tem um museu que está em construção. Claro, foi primeiro que saiu a notícia, foi o do Bronx, né? Que é um museu internacional, claro, que foi que Nova York o berço, né, da cultura hip hop, mas o museu daqui de Porto Alegre, que é o museu, né, o primeiro museu de hip hop da América Latina, ele vai ser inaugurado antes desse do Bronx. Vai ser inaugurado agora no mês de maio. E é um processo, é um projeto da ASHE, da Associação de Cultura Hip Hop de Esteio, puxado lá pelo Rafa e pelo Giovanni, que são dois caras incríveis, assim, e o Alan, né, eu digo que são os três, assim, que coordenam os trabalhos da ASHE. E o museu, ele não tem só esse caráter de ter as coisas estanque, né? A gente tem uma concepção de museu muito torta. Vai ser um museu vivo, com atividades pedagógicas, com espaços específicos de todos os elementos. Foi uma parceria, claro, tem investimento estadual, né? Com o projeto estadual da SEDAC. E foi uma parceria com a Prefeitura de Porto Alegre também, que cedeu uma escola desativada, né?
que é uma escola na Zona Norte. E é assim, o reaproveitamento de um espaço estava morto. É trazer vida para um espaço que estava morto na cidade de Porto Alegre, e assim deve ter tantos outros espaços no território inteiro do Rio Grande do Sul. Então o museu ele já chega ressignificando um espaço de educação que, por si só, estava lá desativado, porque a escola realmente fechou, acabaram os alunos, encerraram as atividades da escola, e a escola estava lá apodrecendo, entende? Então, olha só, ressignificar um lugar que era uma escola para criar um museu de hip-hop, sabe? Então, eu estou super feliz, eu sou uma das pesquisadoras por fazer esse mapeamento também, na região do Rio Grande do Sul inteiro, então poder trocar um diálogo com a galera do interior, né? E cada um trazer as suas histórias, então é um museu que trabalha principalmente ligado a essa cartografia, né, de trazer as histórias e colar tudo isso e fazer o primeiro museu do hip hop da América Latina. Então é isso, vai ser lindo demais. É um salve aí para a galera do hip hop aí que se organizou e fez essa grande conquista aí. A gente vai lá visitar com toda certeza. Quero mandar um abraço aqui também para o pessoal do canal Falando com a Comunidade ali, a Rosa Helena ali da Chácara dos Bombeiros. Mandar um abraço também para o Vinícius Lutador, que está lá em Goiás, mandando um abraço aqui para a Jaque, para toda a galera aqui do Rio Grande do Sul. Que legal! Tem muita saudade aqui do povo gaúcho. Né? Jaque, nós estamos chegando ao fim. Foi um prazer contar contigo aqui no Berimbau. E a gente quer disponibilizar esse último minuto aí para que você possa fazer suas considerações finais, mandar um abraço aí para quem você deseja e tal. Fica bem à vontade. Legal. Primeiro, queria te agradecer, né, Maester, e a equipe que trabalhou para esse nosso encontro hoje. A todas as pessoas que deram pulo, espiaram, compartilharam, comentaram esse nosso bate-papo, que é importante essa troca de energia, mesmo que à distância, porque a gente, nesse período, se sente tão sozinho, né? E tão triste, assim, por ver muitas coisas que a gente construiu se desmanchando. E principalmente a gente ficar impedido de fazer arte na rua, impedido de poder se encontrar. O movimento social, os movimentos das grandes periferias, eles são do encontro, eles são de gente junto, e isso é muito triste para a gente nesse período. A toda a equipe aqui do Galpão, a quem me ajuda a divulgar o trabalho da Negra Jaque como musicista, como rapper, pelo Brasil afora, e a família, claro, meu filho, meu companheiro Inácio, que está em casa, o Eric, que já está me mandando mensagem, porque eu estou há horas fora de casa, que eu estou no galpão. E é isso aí, que seja próspero esse nosso 2022, vamos votar com consciência, fazer uma limpeza geral, sabe, tipo escadaria lá no, né, no Pelourinho e outros espaços que se lava. É isso que a gente vai fazer esse ano de 2022, que a gente precisa fazer isso, né? E vamos embora, se fortalecer e tentar... principalmente procurar esse ano de 2022 o que nos une, que o que nos separa já tem muita gente para nos mostrar e nos jogar na cara. Então, nos unir pelos nossos encontros e tentar fazer um Brasil melhor aí em 2023. Jaque, obrigado por estar aqui conosco, um grande abraço aí, que a gente possa nos encontrar aí nas peleias da vida o mais breve possível aí também. Um abraço a todo mundo que nos acompanhou aqui. Dizer que a semana que vem o Berimbau Não É Gaita não vai estar no ar, tá bem, pessoal? Porque eu também vou tirar um descansinho aqui, que como diz uma grande amiga minha, todo mundo ou é filho de Jesus Cristo ou é filho de Oxalá, mas merece descanso também, né? Eu também vou tirar minha semaninha de descanso aqui e a gente retorna dia 8 com mais uma grande entrevista aqui no Berimbau Não É Gaita, tá? E um abraço para quem nos acompanhou até aqui, um abraço a todos os nossos patrocinadores, um abraço para a Jaque, um abraço para todo o movimento hip-hop porto-alegrense e gaúcho, e nos encontramos na peleia aí. Um grande abraço a todos, boa noite, bom descanso. Tchau, tchau.